Always Freedom, moda masculina, feminina, olha, coleção inverno, então tem muita jaqueta, calça, blusa, malha, tudo facilitado, né, Luciana? Com certeza, tanto no cheque quanto no cartão, em 3 vezes. Cheque ou cartão, tudo em 3 vezes. Quer ver? Pra começar, ó, pros homens aqui, malhas, abre essa vermelha que tá bonita, essa caminha, ó. Sabe quanto cada uma? Segura assim, ó. Quanto cada uma? Fala. Só 3 parcelas de R$30. 3 de 30 cada uma, e ó, tem outras cores pra você escolher, tem, ó, tem bastante. 3 de 30 cada uma, certo? Passo aqui com ele, sempre você toma uma aguinha de coco, maneira, e passo pra cá, aqui tem exemplo de preço pras mulheres também. Vou começar aqui com o capuz, esse é bem quentinho, né? Nossa, essa é uma delícia, ela tá muito linda. Vou mostrar o detalhe no punho e também aqui na cintura. Isso. Zíper, quanto cada uma? Só 3 parcelas de R$40. Tem vermelha, tem cinza, 3 de? 40. 40, no cheque ou cartão, né, Luciana? É isso aí. Agora mais, aqui ó, moletom. Só, vocês não vão acreditar, R$30, 3 parcelas de R$10. 3 parcelas de R$10 cada um, tá? E tem bastante pra você escolher. Quer mais? Então vem pra cá. Endereço? Avenida Brasileira 175. Juntinho da Ponte da Casa Verde, telefone é? 3965-4319. Always Freedom? Demorou.